Milhares de pessoas esperaram horas para dar um último adeus a Isabel II, mas muitos já não conseguiram ver a urna da monarca. Esta manhã, o Hyde Park, em Londres, foi um dos locais escolhidos pela população para assistir ao funeral da rainha. Chrissy Harry esteve 14 horas na fila para ver o caixão e tão cedo não irá esquecer o dia em que foi a última pessoa a despedir-se da rainha de Inglaterra na madrugada desta segunda-feira. Passou pela urna pouco depois da 1 da manhã, mas confessou que voltou para a fila para repetir a homenagem. Em declarações à Sky News, a britânica disse que senti-me muito orgulhosa por estar ali e muito honrada por ter tido o privilégio de poder passar uma segunda vez e, obviamente, por ser a última pessoa. Enquanto alguns chegaram a esperar 24 horas na fila, outros reuniram-se perto do Westminster para guardar o melhor lugar para assistir à derradeira despedida de Isabel II. Sentimos que vir era, em primeiro lugar e mais importante, a coisa certa e prestar o nosso respeito à rainha que serviu o nosso país por tantos anos e também foi importante para nós participar no ambiente da nação que se juntou neste dia, para mostrar o nosso apoio também à família real que obviamente está a passar pela perda da mãe e da avó. O ambiente aqui é incrível. Só queríamos vir e mostrar o nosso respeito. Viemos de Derby, fizemos uma longa jornada. Tivemos sempre muito respeito pela rainha. Só queríamos vir e estar aqui. Estar em casa a ver não é a mesma coisa. Durante a tarde, milhares de pessoas juntaram-se nas ruas de Londres e junto ao Castelo de Windsor para dizerem o último adeus à monarca, que teve 70 anos de reinado.